911, what's the address of the emergency? Please, Emmanuel Church, there's plenty of people shot down here. Please send somebody right away. Emmanuel Church? And there's people shot? Yeah, he shot the pastor. He shot all the men in the church. Please come right away. He's still in here, I'm afraid. He's still in here. Please send somebody right away. Please. Yes, ma'am. I've got officers en route to you. Don't hang up with me. I want you to stay on the line with me. You stay as quiet as possible. Do you hear me? He's coming. Please. Okay. Ma'am, are you able to, if he's coming, I need you to be as quiet as possible. Is there something that you can hide under? I'm under the table. Okay. Are you able to get yourself to safety? No, I'm still under the table. Can you talk to me freely? No, I can't. I'm really in the building. No dia 17 de junho de 2015, os membros da Igreja Episcopal Metodista Africana Emanuel, localizada em Charleston, se preparavam para um momento de estudo bíblico, como faziam todas as quartas-feiras. Aquela era uma igreja formada apenas por afro-americanos, mas quem chegava ao local agora era um homem branco em seus 21 anos. Seu nome era Dylan Roof. Ao invés de ser expulso, ele foi convidado a participar do grupo, que parecia feliz em compartilhar sua fé com mais uma pessoa. Dylan, entretanto, não tinha nenhuma intenção de ouvir a palavra do Senhor. Durante um momento de oração, ele revelou sua verdadeira intenção, assassinando 9 pessoas via disparo de arma de fogo. Trocando oração por pólvora, o criminoso abusou da confiança e acolhimento dos membros daquela igreja a fim de executar seu plano terrível e covarde. Dylan Storm Roof nasceu no dia 3 de abril de 94, na Carolina do Sul, Estados Unidos. Seu pai, Franklin Bennett Roof, trabalhava com carpintaria e construção civil, enquanto sua mãe, Amelia Caus, trabalhava como bartender. Ainda durante a gravidez, o casal se divorciou, mas retomaram o relacionamento a tempo do nascimento de Dylan. Em seus 5 anos de idade, seus pais já haviam se divorciado novamente. Franklin casou-se com outra mulher em novembro de 99, chamada Paige Mann. Por conta disso, o garoto agora tinha uma irmã mais nova e um meio-irmão mais velho. Com a separação dos pais, Dylan agora mudava-se constantemente, morando um tempo com o pai para depois morar um tempo com a mãe. Isso fez com que ele passasse por ao menos 7 escolas diferentes, dificultando bastante a criação de fortes amizades. Dylan era uma criança reservada, educada e, apesar de nunca iniciar uma conversa, ele respondia bem quando algum colega se aproximava. Isso lhe rendeu alguns poucos amigos que, com o passar dos anos, não sustentaram aquela amizade, visto que o esforço vinha de um único lado. Dylan exibiu logo cedo traços de transtorno obsessivo compulsivo, também conhecido como TOC, fazendo com que o menino lavasse suas mãos com muita frequência, além de usar uma grande quantidade de álcool em gel diariamente. Isso lhe rendeu algumas piadas e brincadeiras na escola que não pareciam incomodá-lo. Não há nenhum registro feito por Dylan sobre bullying ou evento traumático no colégio. Além disso, o garoto também tinha uma preferência por esse corte de cabelo que ele sempre manteve durante todo o tempo. Em 2005, seu pai conseguiu sua custódia em tempo integral, levando o filho para morar com ele agora em Florida Keys. Durante os próximos 3 anos, Dylan não frequentou a escola por motivos desconhecidos. Seu pai se divorciou novamente, retornando com o garoto para a Carolina do Sul. Franklin alegou que sua mulher era infiel, revelando que havia descoberto isso por um detetive particular. Paige, por sua vez, disse que sofria agressões do marido e, por isso, teria iniciado o divórcio. De qualquer forma, Dylan agora retomou os estudos na White Snow High School. Por ter ficado tanto tempo longe da escola e com uma infância um tanto turbulenta, repleta de mudanças e sempre sendo garoto novo sem amigos, Dylan encontrou muitos problemas. Ele agora faltava às aulas com frequência, gastando seu tempo com bebidas alcoólicas e drogas, em especial o uso de marijuana. A soma de tudo isso fez com que o garoto reprovasse de ano. Ele então foi enviado para uma nova escola, a Dryer High School, mas as coisas apenas pioraram. Sua frequência nas aulas diminuiu ainda mais, até que ele largou de vez a escola. Um de seus tios tentou alertar os pais de Dylan, dizendo que aquele comportamento não era adequado. Ele ainda tentou ser o mentor do garoto, na esperança de ajudá-lo a desenhar um futuro promissor. Infelizmente, Dylan recusou, encerrando completamente o relacionamento entre os dois. Em 2011, Dylan retornou para a escola de forma online, mas também não foi capaz de manter a frequência necessária. Sem conseguir terminar o colégio, ele recorreu ao GED. Essa é uma alternativa ao diploma do ensino médio americano. Ao passar nos testes, você recebe um certificado equivalente ao de conclusão do ensino médio. Para Dylan, foi o máximo que conseguiu como avanço em sua carreira acadêmica. Vivendo no meio de tantas mudanças,
Provavelmente presenciando discussões familiares durante ambos os casamentos do seu pai, é possível que o garoto tenha sido deixado em segundo plano, enquanto os adultos resolviam seus problemas. O menino quieto, que nunca reclamava de nada, pode ter recebido menos atenção e orientação do que o necessário, permitindo que seu comportamento piorasse com o passar do tempo. O introvertido e quase nômade Dylan pode ter encontrado no álcool e nas drogas uma forma de escapar de toda aquela situação. E ainda que tenha sido isso, não justifica o que ele faria no futuro. Entretanto, são apenas suposições. Após conseguir o certificado, Dylan foi obrigado por seu pai a trabalhar em uma empresa prestando serviços como cortar grama e eliminar insetos e pragas em jardins. Todo o dinheiro que recebia era gasto com álcool e marijuana. Dylan agora passava todo o seu tempo livre, trancado em seu quarto, jogando jogos e navegando na internet. Apesar de não ser o jovem mais promissor do mundo, ele não exibia nenhum sinal de ódio ou revolta. Era apenas um garoto enfrentando alguns problemas enquanto fazia a transição para a fase adulta. Até aquele momento, Dylan não havia se envolvido em nenhuma briga e nenhum de seus amigos ou colegas o via como uma possível ameaça para a sociedade. No entanto, isso mudaria em 2012. Story that's ignited fierce passions across the nation as allegations of racism and miscarriage of justice tear apart a small Florida town. 3 weeks ago, Trayvon Martin, an unarmed black teenager, was shot down by a white neighborhood watchman who claimed self-defense and has not at this point been arrested. And it's caused a public outcry that spread like wildfire. ABC's Matt Gutman brings us the latest now from Sanford, Florida. No dia 26 de fevereiro de 2012, Trayvon Martin, de 17 anos, voltava para casa quando foi avistado por George Zimmerman. Ele morava em um condomínio que havia sido vítima de roubo recentemente. Então, os moradores estavam em estado de alerta. O homem achou suspeito o comportamento do garoto e acionou a polícia. Quando os oficiais chegaram ao local, Trayvon já estava morto. George foi o responsável pelos disparos contra o desarmado Trayvon, que faleceu no local. O homem foi levado à delegacia e liberado 5 horas depois, alegando legítima defesa. No ano seguinte, ele foi acusado por esse homicídio, mas foi inocentado em seu julgamento. Após essa decisão, uma série de protestos foram feitos pedindo por justiça pela morte de Trayvon. Isso obviamente deixou em evidência uma discussão sobre racismo, fazendo com que Dylan ficasse curioso e pesquisasse mais sobre o caso. Dylan revelou ao FBI que passou a pesquisar sobre, abre aspas, crimes entre brancos e negros. Ele escolheu ficar ao lado de George, dizendo que o homem não teria feito nada de errado. Visitando sites questionáveis e com informações não confirmadas ou não oficiais, Dylan desenvolveu pensamentos extremamente racistas e extremistas. Sem nenhum plano para o futuro e com muito tempo livre, ele agora via nascer um ódio dentro de si. Sentimento esse que foi alimentado um pouco mais a cada dia, isolado dentro daquele quarto. Pelos próximos anos, Dylan mergulhou em conteúdo sobre supremacia branca. Assunto esse que ele não conseguiu compartilhar com seus familiares e amigos, visto que ninguém concordava com seu ponto de vista. Dylan então voltou suas ideias repulsivas e criminosas para outros como ele, em fóruns e sites da internet. Um desses blogs, onde Dylan parecia bastante ativo, era o Daily Stormer. Esse blog foi removido da internet pela FBI em 2017, após a investigação realizada por conta do ataque. O apelido utilizado por Dylan nesse site era Blood1488, uma clara referência à sua nova ideologia. Seus tópicos e comentários nesse blog eram repletos de racismo e discurso de ódio, todos publicados em meio a uma vizinhança com muitos afro-americanos. E o manifesto que escreveu não era muito diferente. São 5 páginas de ideias terríveis e repulsivas que deixam muito clara a motivação pelo ataque que faria. Assim como fez também em seu interrogatório, que veremos mais tarde, Dylan disse que agiu sozinho e que nunca fez parte de nenhum grupo extremista de maneira oficial. O FBI também não encontrou nenhuma evidência que ele tenha recebido qualquer tipo de ajuda para realizar o ataque, apesar de seu contato online com outros sujeitos com pensamentos similares. Os colegas de trabalho de Dylan o descreveram como alguém muito quieto, que sempre escolhia ficar o mais distante possível dos outros. Em uma breve conversa com um deles, foi questionado ao jovem o que ele fazia em seu tempo livre. Dylan respondeu que apenas ficava em seu quarto, olhando para as paredes. Totalmente obcecado por sua nova ideologia, que não podia compartilhar com ninguém, é possível que os jogos tenham sido esquecidos, dando espaço para o crescimento daquele ódio que eventualmente terminaria em tragédia. Mergulhado em delírios e sem nenhuma ambição ou planos para o futuro, Dylan resolveu que teria de fazer algo além de digitar em seu computador. No dia 22 de dezembro de 2014, ele viajou 186 quilômetros até Charleston para visitar a Boon Hall Plantation. Fundada em 1681, aquela é uma das plantações mais antigas da América ainda em operação. De lá, ele foi até a Igreja Episcopal Metodista Africana Emmanuel, também conhecida como Mãe Emmanuel. Ele permaneceu nesse local por aproximadamente 7 minutos antes de voltar para casa. Aquela é uma igreja com membros majoritariamente afro-americanos.
é uma das mais antigas congregações voltada principalmente aos afro-americanos. No dia 23 de fevereiro de 2015, aproximadamente às 19 horas e 43 minutos, Dylan fez uma ligação para essa igreja, mas o conteúdo dessa conversa nunca foi revelado ao público. O plano de Dylan era dar início a uma guerra racial, e atacar um local com contexto histórico como aquele poderia causar a convulsão social que ele tanto desejava. Mais tarde, o FBI encontrou uma lista com possíveis alvos criada pelo próprio Dylan. Seu objetivo era assassinar o maior número de afro-americanos possível, em especial os homens, e depois tirar a própria vida. Fugir da prisão e virar um mártir era o que ele queria. E hoje, sabemos que ele não conseguiu nenhum dos dois. No dia seguinte, ele viajou novamente na direção da igreja, mas retornou sem se aproximar do local. 3 dias depois, ele foi novamente para Charleston visitar uma plantação de magnólias, seguindo para a igreja às 22 horas. Dessa vez, ele permaneceu lá por 2 horas antes de voltar para casa. Ainda que não estivesse em seus planos ser preso, todas essas diversas viagens trabalhariam contra uma possível alegação de insanidade no futuro, ainda que tenha utilizado visitas em locais históricos como desculpa para ir até lá. No dia 28 de fevereiro de 2015, Dylan teve seu primeiro encontro com a polícia. Vestido todo de preto, ele foi visto no shopping Columbiana Center, fazendo muitas perguntas estranhas aos funcionários, como em quais horários trabalhavam, entre outras questões pessoais. Aquele comportamento suspeito fez com que um dos funcionários ligasse para a polícia, que chegou ao local e confrontou Dylan. Após uma revista, eles encontraram várias cartelas de Suboxone. Aquele é um medicamento utilizado para tratar a dependência de opioides, e só pode ser adquirido com a apresentação de uma receita. Dylan não tinha uma receita válida e foi levado para a delegacia. Por conta de um erro burocrático, ele não foi acusado por posse ilegal de droga controlada, apesar de ficar impossibilitado de voltar às proximidades do shopping. Caso essa acusação tivesse em sua ficha, Dylan não ficaria elegível para a compra de uma arma de fogo por conta de ser um usuário ilegal ou dependente de substância controlada. Esse erro, infelizmente, facilitou aquele terrível ataque. No dia 13 de março de 2015, ele foi visto novamente próximo ao shopping. Quando reconhecido por um policial de folga, ele foi questionado mais uma vez. Em seu carro, os agentes encontraram uma peça de adaptação para um rifle estilo R-15 e 6 carregadores vazios. Dylan informou que queria comprar aquela arma, mas não tinha dinheiro. Na Carolina do Sul, carregar esses itens não era contra a lei, impedindo que Dylan fosse preso. Entretanto, seu comportamento suspeito e recorrente já deveria ser o bastante para uma investigação mais séria por parte da polícia. Infelizmente, isso não aconteceu. No mês seguinte, Dylan recebeu um dinheiro como presente de aniversário de seu pai, a última peça que faltava em seu plano. No dia 11 de abril de 2015, ele seguiu até uma loja de armas para adquirir legalmente uma pistola Glock calibre .45. Pela lei federal, o FBI tem até 3 dias úteis para determinar se há evidências suficientes para negar a venda de arma de fogo para o indivíduo. Após sinalizar o desejo em ter essa arma, o sujeito pode retornar à loja ao quarto dia para realizar a compra, caso o FBI não tenha dado uma resposta ou tenha concedido a permissão. O agente responsável por essa verificação provavelmente não foi capaz de encontrar nenhuma restrição na ficha criminal de Dylan, que não contava com a posse ilegal de substância controlada, permitindo que o homem voltasse para retirar sua arma 4 dias depois. No dia 26 de abril de 2015, Dylan foi visto novamente nas proximidades do shopping, violando a restrição imposta pela lei. Ele então foi levado à delegacia, recebendo uma extensão de 3 anos em seu banimento do shopping. Pelos próximos dias, Dylan continuou viajando para visitar diversas plantações em Charleston, sempre passando pela igreja antes de voltar para casa. Nessa época, ele criou uma conta no Facebook na tentativa de encontrar alguns amigos de escola. Um deles foi Joseph Meek. A dupla se deu muito bem, compartilhando das mesmas atividades, como consumo de álcool, drogas e videogame. Dylan largou o trabalho e foi morar por um tempo junto com seu amigo, onde passavam todos os dias da mesma forma. Lá, ele conheceu um amigo de Joseph, que também compartilhava do mesmo estilo de vida. Certo dia, Dylan comentou com seus amigos sobre a ideia de fazer um massacre na Universidade de Charleston. Mas quando pressionado, ele permaneceu calado, fazendo parecer que havia deixado escapar um segredo. Mais tarde, quando estavam sozinhos, Joseph perguntou para Dylan sobre o massacre. Ele então contou seu plano, dizendo que na verdade atacaria uma igreja. Infelizmente, Joseph não levou o caso à polícia, e a próxima vez que ele veria Dylan seria em um cartaz policial pedindo para que alguém ajudasse na identificação do suspeito pelo assassinato de 9 pessoas. O dia do massacre de Charleston havia chegado. No dia 17 de junho de 2015, alguns membros da Igreja Episcopal Metodista Africana Emanuel se encontravam para um estudo bíblico. Naquele dia, além do pastor da igreja, muitos membros antigos e com cargos importantes estavam no local, o que pode indicar que todas as visitas de Dylan tenham servido para a escolha daquela data, fazendo como alvo membros ativos e fundamentais para o dia a dia da igreja.
Enquanto todos chegavam e se preparavam para o estudo bíblico, um carro desconhecido chegou ao local, parando muito próximo de uma das entradas. Quem saiu desse veículo foi Dylan Roof. Perdido em seus pensamentos extremistas e racistas, ele ajeita o suporte onde estão suas munições e pistola antes de abrir a porta, conseguindo acesso ao local. Dylan entrou ainda se passando por um visitante. Mesmo não sendo afro-americano, ele foi acolhido pelo grupo, que não perderia a oportunidade de compartilhar aquele momento com mais uma pessoa. O estudo bíblico começou e Dylan permaneceu ali até que todos estivessem acostumados com sua presença. O que os membros da igreja não sabiam, entretanto, é que entre eles havia um homem terrível e covarde. Assim que todos fecharam os olhos para um momento de oração, Dylan revelou sua pistola, disparando várias vezes em Clementa Pinckney, de 41 anos, que não resistiu aos ferimentos e faleceu no local. O som dos disparos fez com que alguns membros corressem para debaixo das mesas enquanto tentavam entender o que estava acontecendo. Durante um breve momento de silêncio, enquanto o atirador recarregou sua pistola, Daniel Simons, de 74 anos, levantou-se dizendo que precisava encontrar o pastor. Em resposta, Dylan alvejou o homem 6 vezes, levando Daniel a óbito. Para impedir que outras pessoas se levantassem, o atirador permaneceu caminhando pela igreja e disparando por debaixo das mesas. Múltiplas pessoas foram alvejadas e sangraram abraçadas até a morte no chão daquela igreja. Todo o acolhimento e carinho recebido por Dylan agora era respondido em pólvora e pensamentos racistas. Polly Shepherd estava orando em voz alta debaixo de uma mesa quando viu as botas de Dylan se aproximando. Ao ver a mulher em prantos, ele disse: "Cale a boca. Eu já atirei em você? Ainda não. E não vou. Você ficará viva para contar a história." Taiwanza Sanders, de 26 anos, levantou-se ao ouvir isso e implorou para que o atirador parasse. Aquela era uma tentativa de trazer Dylan para a realidade, mas infelizmente ele já havia ido longe demais em seus pensamentos extremistas. Dylan disse que eles eram culpados pelos estupros das mulheres brancas e por estarem tomando a nação. Taiwanza disse que eles não fizeram nada, mas não recebeu uma resposta verbal. Dylan disparou múltiplas vezes, levando o homem a óbito. Assim que o atirador se afastou, Polly ligou para a polícia. Please answer. 911, what's the address of the emergency? Please, Emmanuel Church, there's plenty of people shot down here. Please send somebody right away. Emmanuel Church? And there's people shot? Yeah, he shot the pastor. He shot all the men in the church. Please come right away. He's still in here, I'm afraid. He's still in here. Please send somebody right away. Please. Yes, ma'am, I've got officers en route to you. Don't hang up with me. I want you to stay on the line with me. You stay as quiet as possible. Do you hear me? He's coming. Please. Okay. Ma'am, are you able to... if he's coming, I need you to be as quiet as possible. Is there something that you can hide under? I'm under the table. Okay, are you able to get yourself to safety? No, I'm still under the table. Can you talk to me freely? No, I can't, because he's really in the building. Dylan permaneceu disparando de maneira aleatória enquanto aguardava pela chegada da polícia. Já com a tragédia cometida e na última etapa de seu plano, o criminoso estava preparado para tirar a própria vida. Porém, sem perceber, ele já havia gasto toda a sua munição. Sem um disparo final para encerrar seu ataque, ele deixou a igreja entrando de volta no carro e fugindo do local. Ao todo, foram 9 pessoas mortas e 1 ferida. A polícia estava à procura de alguém que pudesse identificar o atirador, espalhando um cartaz com a imagem de Dylan. E lembra de Joseph? Além de não ter denunciado o amigo à polícia, ele ainda impediu que seu outro amigo fosse à delegacia para ajudar na identificação do atirador. Por conta disso, ele foi preso recebendo uma sentença de 8 anos de regime fechado. Entretanto, Joseph aceitou um acordo admitindo que Dylan havia contado a ele sobre o planejamento, reduzindo sua pena para 27 meses. Dylan não sabia o que fazer, visto que sobreviver ao ataque não fazia parte de seu plano. Por causa disso, ele passou a maior parte do tempo dirigindo sem destino. Seu veículo foi identificado pela polícia, que rapidamente saiu à sua captura. Às 10 horas e 44 minutos da manhã, a aproximadamente 394 km de distância da igreja, o Hyundai Elantra preto de Dylan foi parado pelos agentes. A pistola calibre .45 encontrada no carro foi identificada pela equipe forense como a mesma arma utilizada no massacre. Sem resistir aos policiais, Dylan foi preso. A qualidade da imagem não é a ideal, mas poderemos ter uma noção melhor dos pensamentos de Dylan. O atirador está sentado à direita, vestindo uma camiseta branca. Whoa. Yeah.
I went to that church in Charleston, and I did it. You did what? Well, you, I mean, I know it's tough sometimes to say. It's not that I don't want to say it because I don't want to make myself seem guilty. I just don't really like saying it. But I know sometimes we have to face those things, the realities. You know. We don't want to put any words in your mouth. That's why. Right. That's why Agent Stansbury was asking what it exactly is that you did do. Well, I did. I killed him. Oh, well, I guess. I mean, I don't really know. I don't know how many people. Dylan confessa ter assassinado aquelas pessoas sem demonstrar nenhum tipo de remorso ou empatia. Ele conta como se descrevesse um evento rotineiro, completamente alheio ao fato de ter destruído diversas famílias para sempre. Os investigadores optam por ignorar a risada de Dylan, o que não é uma tarefa fácil. Toda essa falta de empatia pode indicar traços de transtorno de personalidade antissocial, ainda que ele não tenha sido diagnosticado de forma oficial. A Glock 45. Okay. All right. So going back to the church, you pulled out the gun and you shot him. You started shooting people, how? Yeah, that's it. I mean, so do you know how many people you shot? If I was gonna guess. Five. Maybe. I'm really not sure. Exactly. You're searching. Well. Four. Were they having a meeting or something? No. This was a Bible study class. So you knew the Bible study class was going to happen? Yes. Because I had went there before and asked them. Okay, so you've been to the church before. Ao verbalizar aos investigadores que ele já esteve no local antes do ataque para coletar informações, Dylan adiciona mais um ponto que deixa claro que aquilo foi um ato planejado. E essa informação será responsável por aumentar de forma significativa a sua pena. Well, not in it. But outside, you said, when do you have Bible study? Or... Well, yeah, I just saw somebody get into their car and I asked them. When was that? Oh, that was like... Oh, God. That was probably... I don't know. You know, and then I was sitting there and I was like, you know, just thinking about whether I should do it or not. You know, that's why I was sitting there for 15 minutes, just like, because I know I could have just walked out, you know, because they didn't say anything to me about what, you know, the thing on my belt. So I could have walked out, you know, and that's what I was just thinking, you know. But then I just, you know, like, I just, like, I don't know, it's like, not that you want to say spur of the moment, but you know, I just finally decided I had to do it. And that's pretty much it. Well, that goes to my next question. Why did you have to do it? Essa é a parte mais importante de todo o interrogatório. Não havia dúvidas sobre quem era o autor dos disparos ou qual arma utilizada. A polícia já sabia que era Dylan por conta de todas as evidências. Tudo o que eles precisavam descobrir era o motivo. E isso também poderá impactar diretamente no futuro do atirador. Somebody had to do something. Because, you know, black people are killing white people every day on the streets. And they rape white women, 100 white women a day. That's an FBI statistic from 2005. You know, that's 10 years ago. It might even be more now, who knows. It sounds unrealistic, but you break it down, that's two a state. It's really not unrealistic at all. It could not be more. You know, the fact of the matter is, what I did is so minuscule to what they're doing to white people every day.
all the time. Durante seu julgamento, Dylan não demonstrou remorso ou nenhum tipo de simpatia para com a família das vítimas. Dylan Stormy Roof foi julgado culpado por crime de ódio resultando em morte, crime de ódio com a intenção de matar, obstruir exercício religioso resultando em morte, obstruir exercício religioso com a intenção de matar, obstruir exercício religioso com a intenção de matar utilizando uma arma, uso de arma de fogo durante um crime violento resultando em morte, 9 homicídios premeditados, 3 tentativas de homicídio premeditado e posse de arma de fogo durante a execução de crime violento. Por toda essa lista, Dylan foi sentenciado à pena de morte e mais 9 prisões perpétuas que devem ser cumpridas de forma consecutiva sem a possibilidade de liberdade condicional. Em 2016, dentro de uma cela de custódia, Dylan estava sendo supervisionado por 2 agentes. Durante o intervalo de um deles, o outro agente foi chamado para realizar uma tarefa, abrindo uma janela de tempo no qual Dylan ficou sem supervisão. No mesmo momento, outro interno escapou de sua cela, que por algum motivo desconhecido não estava trancada. O preso foi capaz de passar por uma porta de metal, descer as escadas e invadir a cela de Dylan. Agora desarmado, ele não parecia mais pronto para participar da guerra que tanto falava. O preso que estava à sua frente era Duane Marion Stafford. Ele aguardava por seu julgamento por assalto e roubo a mão armada. Com socos e chutes, ele foi capaz de deixar fortes marcas no rosto e todo o corpo de Dylan. Apesar dos ferimentos, os médicos da unidade entenderam que nenhum deles era grave, permitindo que Dylan voltasse para sua cela. Ele declarou que não prestaria queixas sobre a surra que havia levado. Na noite seguinte, a fiança de mais de $100 mil foi paga de forma anônima, permitindo que Duane recebesse sua liberdade. Desde janeiro de 2020, Dylan tem feito apelações para a remoção de sua pena de morte. Todos os pedidos até hoje foram negados. Seus advogados usaram o argumento de que o criminoso está muito desconectado da realidade, tentando basear a defesa em algum transtorno ou doença mental. Entretanto, todas as tentativas foram frustradas. Dylan demitiu seus advogados, recusando-se a passar por doente mental. O caso encontra-se na Suprema Corte para decidir se ele poderá ou não representar a si mesmo em possíveis audiências futuras. Hoje, com 29 anos de idade, Dylan Roof encontra-se no corredor da morte, enquanto aguarda por sua execução, na Penitenciária Estadual de Segurança Máxima, Terre Haute, em Indiana.